I've met a few. I have my share of sand kicking on my face, but I came through. We are the champions, my friend, and we keep on fighting till the end. We are the champions. Yes, we are the champions. Of the world. Colombiano retado, meu irmão. Galera, tô aqui hoje com o Fabián, colombiano. Ele vai explicar como é que ele chegou aqui em Camaçari. Nossa. Conheci ele por acaso aí. Na verdade, na música tudo acontece, né? A gente vai se conhecendo. Fabián, eu não deixo logo claro que eu não sou repórter. Fique à vontade, pergunte como cutucar. Vou cutucar você aí, como é que você foi parar aqui em Camaçari, como é que esse intercâmbio seu aí. Mas conheci o Fabián numa banda de salsa chamada Matutos em Cuba. Talentosíssima. Falei, vamos lá gravar comigo música beça. Você é bem-vindo demais aqui. Prazerzaço. Ah, muito obrigado pelo convite, prazer estar aqui. A gente até teve esses dias conversando, né, sobre música. Sim, lá na Cidade do Saber. A gente tava conversando lá, umas dicas, umas coisas assim sobre cena musical, tudo isso. Isso. E você convidou aqui, realmente é um prazer pra mim estar aqui compartilhando com esse cara que é um músico sensacional, que admiro. Obrigado. Dá um prazer pra mim estar aqui. Me conte aí como é que foi esse intercâmbio aí, Colômbia. Você é colombiano? Colombiano, sim. Sou colombiano. Esse nome Fabián, qual a origem desse nome? Porque eu tenho um amigo Fabián aqui, a gente tem um amigo Fabián. Fabián, eu acho que é a origem latina, do latim. É. Porque aqui tem muito Fabiano, né? Mas Fabián é mais difícil. Tem Fábio, tem Fabiano, tem Fabián. Isso. Caso é Fabián, é bem latino. E como foi esse intercâmbio seu aí, Colômbia-Brasil? Foi mesmo. Colombiano, como posso falar minha história um pouco assim, resumida. Eu sou músico, venho da família dos músicos. Meu pai é músico, baixista, guitarrista. Minha avó foi músico, também tocava muito a guitarra. Então eu cresci naquele ambiente musical. Tenho uma lembrança muito pequena, ouvindo meu pai e minha avó tocando música. Então a música sempre está muito presente na minha vida. E também eu canto desde que eu me lembro, desde que tenho memória, eu canto. Então a música foi sempre parte importante da minha vida. Mas a sua vinda para cá, para o Brasil, como é que surgiu isso aí? De Colômbia eu fui para a Argentina para continuar estudando, porque na Colômbia eu comecei a faculdade de música. Mas questões econômicas, tudo isso, eu parei. Sim. Então eu decidi ir para a Argentina para continuar estudando tudo isso. Lá estive 4 anos, mas a situação ficou muito difícil, questão econômica, emprego, foi dificultou para continuar estudando, muita questão assim. E eu vim para cá, para Você tem família aqui em Camaçari? Tenho família aqui, sim. Isso também facilitou bastante a sua... Facilitou bastante, sim. Como esta é a terceira vez que eu estou aqui no Camaçari, aqui na Bahia. Que foi de férias para vir conhecer. Você já foi para cá 3 vezes? Sim. Mas eu te conheci agora, nessa, dessa última, então. Sim, talvez você ficou mais tempo também, né? Ou não? Primeira vez fiquei aqui quase 1 mês da férias, tudo isso, mas... Eu não estava fazendo quase música por aí. Eu estive, acho que a primeira vez que estive aqui, a gente estuvo no Teatro Alberto Martins. Noites de Sexta foi lá, que na época eu estive lá. Foi aquela vez mais. Aquela vez foi só mais que tudo férias, lá, Benique, a praia, que conhecer, que não sei o que, que Pelourinho, que tudo isso. Na segunda vez. Eu estava aqui, eu tinha uma banda lá na Argentina de ska instrumental. Eu fui baixista daquela banda, ska instrumental, chamada Don Sonorama.
Então saiu uma turnê lá no São Paulo, Sesc de Consolação, Campinas, São Luís. A gente fez uma turnê muito bacana, uma experiência muito grande em outro país. E quando terminou o turnê, eu virei para cá, para visitar a família. Que aí mando saludo à família Nieto de Rico, eu quero muito gente. Então, eu decidi virar para cá porque foi uma situação... Se sente bem também. De vida difícil, que eu estava vivendo lá na Argentina no final. Então eu vim para cá. Vim para cá e, como sempre, para tentar pra continuar fazendo música. Claro, claro. E também você, além disso, você dá aula também, né? De espanhol, você dá aula? Eu dou aula de espanhol, sim. Além da música, eu dou aula de espanhol também. Então aí estamos nesse movimento. Legal. Fabián, como eu disse, eu conheci na através da banda, né? De Iso, meu amigão, meu compadre. Matutos em Cuba. Aí depois você começou a tocar com o Iso também, fazer um som, sim, né, sim, em alguns barzinhos e tal. Ainda tá fazendo esse som com o Iso ou não? Ou deu uma pausa? Agora dá uma pausa, tá um pouco parado. Ah. Tá um pouco parado esse negócio, mas... Vamos voltar, porque também acho que... O verão vai chegando, a coisa vai esquentando aqui, isso, né? Isso, isso. Acabou São João, começou o verão aqui na Bahia. E aí... E foi isso, sim. Claro, São João, aí fica tudo parado pra fogo, pra aquelas festas do São João e tal. Mas agora tá custando um pouco. E aí depois ferve tudo de novo. Começar de novo, é. Mas a gente tá pronto pra ferver. E a salsa tem que voltar também, eu gosto demais. Dicen que la distancia se lo olvidó, pero yo no consigo esa razón, porque yo seguiré siendo el cautivo de los caprichos de tu corazón. Supiste esclarecer mis pensamientos, me diste la verdad que yo soñé. Alejaste de mí los sufrimientos en la primera noche que te amé. Hoy mi playa se viste de amargura, porque tu planta tiene que partir a buscar otros mares de locura. Cuida que no naufrague tu vivir. Cuando la luz del sol se esté apagando y te sientas cansada de vagar, piensa que yo por ti estaré esperando hasta que tú decidas regresar. Supiste esclarecer mis pensamientos, me diste la verdad que yo soñé. Alejaste de mí los sufrimientos en la primera noche que te amé. Hoy mi playa se viste de amargura, porque tu barca tiene que partir a buscar otros mares de locura. Cuida que no naufrague tu vivir. Cuando la luz del sol se esté apagando y te sientas cansada de vagar, piensa que yo por ti estaré esperando hasta que tú decidas regresar, hasta que tú decidas regresar, hasta que tú decidas regresar. Mas além desse tipo de música mais bolero, de dar salsa, que eu sei que você já canta, o que é que mais você faz assim, barzinho? O que é que você mais, você toca mais? Assim, que tipo de música você toca mais? A gente já fez muita coisa. Com Iso, por exemplo, que você tocava... Na salsa não, era um repertório mais voltado pra salsa. Sim. Mas na noite, assim, no barzinho, o pessoal, pô, você toca sertanejo, você toca lambada, você toca... Não, nesse caso, Já cantou axé? Axé, não. Eu escuto
as ruas, tudo isso, escuto de música toda, pagode, escuto de tudo. Mas não, até ainda não toquei. Vamos ver se algum dia dá pra fazer, quem sabe. Mas eu sou um cara que gosto muito do rock em espanhol, em inglês, rock clássico, adoro muito, rock em espanhol também conheço muito. Também fez música de pop também, espanhol, inglês. Pop, balada, assim, música tranquila. Também trato de incorporar um repertório de MPB, que adoro muito. Sim. Eu gosto muito. Ainda antes de eu conhecer o Brasil, ou estar aqui no Brasil, eu já gostava de música brasileira. Por quê? Porque, por exemplo, na faculdade ou no mundo inteiro, a música brasileira é muito famosa. Por exemplo, por exemplo aquilo que é a Bossa Nova, artistas como Gilberto Gil, Caetano, todos aqueles artistas são muito conhecidos afora. É isso que eu ia perguntar. O que é que você, antes de conhecer o Brasil, você lá na Argentina, na Colômbia, o que é que chegava pra você de música brasileira? Gilberto Gil, Caetano? Da Bahia chegou alguma coisa, chegava assim? Eu falo, chegar com mais facilidade, chegar a tocar na televisão, alguma coisa em rádio e tal. Nas primeiras músicas que eu toquei foi de Jobim, Antônio Carlos Jobim, tocando Bossa Nova na faculdade, e parte do repertório da faculdade de música popular. Todo mundo que estuda jazz, você conhece standards, tem esse repertório de Bossa Nova. Então, nesse lá, o primeiro contato que tive tocando foi essa música, adoro. Depois, Djavan também. Eu escutei Djavan na faculdade. Na faculdade, para estudar uma aula de harmonia. Por exemplo, tinha... Na faculdade você fazia de quê, no caso? Música? Música, sim. Ah, certo. Aquilo que tem a música brasileira, a cultura brasileira da África, para mim tem muito valor, para mim é muito rico isso. Aquela questão de percussão, da alegria, da dança, tudo isso. Para mim é uma coisa muito que eu valorizo muito da cultura da música brasileira. Para mim é muito grande, eu adoro muito. Por exemplo, eu gosto muito de, por exemplo, ir a samba na praça aqui, cada vez que tem oportunidade aí. Pra ver aqui, tocar aquela música maravilhosa ao vivo, eu gosto muito. Vou chamar Terra Lindinho pra vir pra cá fazer um som, um samba na praia, um samba no estúdio. Samba no estúdio com o Nino Bessa aí, pra que a gente... Vamos fazer um Djavan então? Bora fazer uma música aqui. Me faz sofrer.
me mata, se não mata, pere. Na casa da paixão, sabe que me dizer? Faz uma praga e me afaga a pele. Crescer lua pra iluminar as trevas fundas da paixão. Para ser um serviçado samurai. Mas eu tô tão feliz, diz que eu moro atrás.